No verão de 2017, eu servia como líder de igreja. Com muito trabalho, a líder superior arranjou que a irmã Yang e a irmã Wang trabalhassem comigo e me instruiu a ajudá-las. Depois de um tempo, vi que as duas irmãs tinham um fardo em seu dever e progrediam rapidamente. Eu me despreocupei com algumas coisas, as duas podiam discutir e tratar delas. No início, fiquei muito feliz. Mas depois de um tempo, passei a me incomodar. Eu era a líder. Portanto, as questões da igreja deveriam ser discutidas primeiro comigo. Mas agora, elas faziam arranjos sem conversar comigo. Não estavam mais me levando a sério. Se continuasse assim, eu seria uma líder só de nome. Numa reunião, uma supervisora mencionou minhas duas parceiras. Ela disse: "Elas realmente assumem um fardo em seu dever. Antes, sempre nos faltavam regadores. Mas desde que vieram, ajustes já foram feitos. E a equipe está bastante eficaz." Verbalmente, dei graças a Deus. Mas no coração, não fiquei feliz. Senti meu rosto arder. No fim das contas, parecia que os outros as prezavam mais do que a mim. Eu fui líder por vários anos, elas só por alguns dias. Será que eram melhores do que eu? Eu não quis aceitar de jeito nenhum. Não ouvi nada do que a supervisora disse depois disso. Depois da reunião, eu me arrastei para casa. De noite, fiquei me revirando na cama, incapaz de dormir. Quando pensava nas palavras da supervisora, eu me agitava. Mesmo sendo líder por um ano, eu ainda não estava à altura daquelas irmãs. O que a líder superior pensaria de mim? Ela diria que eu era incompetente e uma má escolha como líder? Os outros costumavam me admirar, mas agora pensavam que as irmãs eram melhores. Será que, em vez de me apoiar, apoiariam a elas? Eu senti como se as irmãs tivessem roubado a cena, e eu me enchi de inveja e ressentimento. Minha mente ficou agitada na época e eu temia perder minha posição. Em silêncio, eu me encorajei, dizendo que devia trabalhar bem e que devia me esforçar em nossos projetos, para que todos vissem que eu não era inferior a elas. Eu me levantava cedo e dormia tarde todos os dias. Eu tomava a dianteira em todo o trabalho importante e resolvia todos os problemas que surgiam, temendo que minhas irmãs se sobressaíssem. Até quis que elas fracassassem e perdessem sua reputação. Um dia, verificando os livros da igreja, encontramos algumas inconsistências. Elas tinham lidado com a distribuição e entrega de livros, e ao vê-las tão angustiadas à procura da razão, eu não as ajudei, mas me deleitei com seu infortúnio pensando: "Vocês não eram tão capazes? E agora, o que vão fazer?" Em tom de repreensão, eu disse: "Um problema na contabilidade da igreja é coisa séria." Ouvir isso foi muito estressante para elas e impactou seu estado. Secretamente, fiquei feliz. Vamos ver se a líder acha que elas são melhores depois de um erro tão grave. Se permanecerem num estado negativo, não precisarei me preocupar com a minha posição. Passou-lhe pela cabeça que o estado negativo delas poderia afetar o trabalho? Sim. Eu me senti um pouco culpada e vi que estava ultrapassando um limite. Mas eu não refleti muito na época. Mais tarde, o dever da irmã Wang foi mudado por algumas razões, e a irmã Yang ficou como minha parceira. Um dia, numa discussão de trabalho, percebi que a líder superior sempre pedia a opinião da irmã Yang, enquanto eu me sentia desprezada. Não pude deixar de especular que a líder pensava que ela era jovem, tinha mais calibre e que queria treiná-la. Me senti arrasada ao pensar isso. A líder sempre discutia tudo comigo, mas agora valorizava a irmã Yang. Ela não parecia ser melhor do que eu? Minha inveja estava emergindo de novo. Naquele tempo, eu a repreendia sempre que via erros no trabalho dela,
e às vezes a tratava com indiferença. E em todas as reuniões, eu fazia questão de presidi-las e resolver os problemas. Ela não tinha chance de comungar. É, ela deve ter se sentido restringida quando a tratou assim. Ela sentiu. O estado dela foi piorando. E ela perdeu o fardo pelo trabalho. Algumas coisas não foram resolvidas, o que prejudicou o trabalho da igreja. Na época, me senti um pouco culpada. Sentia que eu tinha a ver com esse estado dela, mas não refleti sobre mim mesma. Eu não tinha nenhum entendimento do meu estado até que a disciplina de Deus me sobreveio. De repente, me senti doente e febril. Depois fiquei com tosse. Achava que minha asma estava se manifestando. Mas uma irmã me alertou. Eu tenho percebido que só você comunga nas reuniões. A irmã Yang não consegue dizer uma palavra. Você deveria refletir sobre si mesma. Continuar assim é perigoso. Graças a Deus. Foi bom ela fazer isso. Foi. Então, você refletiu sobre si mesma? Eu não aceitei. E até me defendi com unhas e dentes. Você não a conhece. Ela não é boa com palavras. Se eu não comungasse, todos ficariam calados nas reuniões. Ela não disse mais nada. Um pouco depois, a tosse piorou e nenhum remédio ajudava. Por mais que quisesse, eu não conseguia comungar. Procurei um médico para me examinar. O médico disse que eu tinha bronquiectasia e tuberculose severas. E disse que eram doenças muito sérias, que precisariam de anos de medicação para controlá-las. É tão ruim? Sim. Quando ouvi isso, fiquei sentada, chocada, sentindo-me péssima. Eu já tivera tuberculose antes, e foi bem difícil de tratar. Como tinha contraído de novo e de forma tão séria? Como a tuberculose é contagiosa, eu não poderia ter contato com os irmãos. Isso significava que eu não poderia cumprir o meu dever. Em todos os meus anos de fé, sempre cumpri um dever, deixando família e emprego para isso. Especialmente naquela época, tínhamos muito trabalho. E eu estava à frente de tudo. Por que peguei uma doença tão séria? Qual era a vontade de Deus? Quanto mais pensava nisso, pior me sentia e chorava escondido. Uma vez, orei a Deus em lágrimas. Deus, estou sofrendo tanto. Não sei como passar por isso. Por favor, esclarece-me para que eu entenda a tua vontade e aprenda a minha lição com essa doença. Um dia, li estas palavras de Deus. Deus diz... Na maioria das vezes, quando tens uma doença séria e isso lhe causa grande dor, essas coisas não são por acaso. Esteja você doente ou saudável, a vontade de Deus está por trás de tudo. Amém. Ao ponderar sobre isso, percebi que aquela doença grave não era algo arbitrário, mas era a vontade de Deus. Eu devia refletir sobre mim mesma. Eu orei e busquei sem parar. Em minhas reflexões, percebi, de repente, que minha inveja da irmã Yang e minha busca constante por fama e ganho fizeram com que eu a constrangesse e isso impactou o trabalho. Eu me senti culpada e com remorso. Li isto nas palavras de Deus. Humanidade cruel. As tramas e esquemas, a luta, a disputa por lucro e poder, um massacre mútuo, quando isso terminará? A despeito de todas as palavras que Deus falou, ninguém ainda despertou. As pessoas lutam por suas famílias e filhos, por sua carreira e futuro, status, vaidade e dinheiro, por comida, roupa e coisas da carne. Alguém realmente age pelo bem de Deus? Mesmo entre aqueles que agem pelo bem de Deus, há poucos que o conhecem. Quantas pessoas não agem a partir dos próprios interesses? Quantos não oprimem e marginalizam outros a fim de proteger a própria posição? Alguns têm medo de que os outros sejam melhores do que eles, que os outros serão estimados enquanto eles não. Isso os leva a atacar e excluir os outros.
Isso não é ter inveja dos talentosos? Isso não é egoísta e malvado? Que tipo de caráter é esse? É malicioso. Pensar só no seu interesse, satisfazer apenas seus próprios desejos, não demonstrar consideração pelo outro, nem pelo interesse da casa de Deus. Pessoas desse tipo têm um caráter ruim e Deus não tem amor por elas. Amém. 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 Ler essas palavras foi intenso para mim. Ele estava revelando o meu estado. Quando vi as duas irmãs cumprindo seu dever habilmente, aprendendo rápido e lidando com as coisas sem falarem comigo, fiquei incomodada e achei que elas estivessem me ignorando. Quando a supervisora elogiou a eficácia delas, eu as enxerguei como uma ameaça à minha posição, ofuscando todo o meu brilho. Para provar que eu era a melhor e garantir a minha posição, só eu comungava e resolvia os problemas dos outros nas reuniões e não lhes dava a chance de comungar. Quando surgiu um problema na contabilidade, em vez de ajudá-las a resolver, eu gostei da aflição delas. Fiz comentários ruins pressionando e lançando-as em negatividade. Ah, eu fui muito maliciosa. Assim eu me senti culpada e arrependida. E orei a Deus em lágrimas. Ó Deus, falhei em cumpri-lo e em retribuir teu amor. Invejei os outros e lutei por fama e ganho. Meu comportamento tem sido repugnante e abominável. Deus, quero me arrepender e mudar. Amém. Li estas palavras de Deus. Deus Todo-Poderoso diz: quando são confrontadas com um problema, algumas pessoas buscam respostas dos outros. Mas quando a outra pessoa fala de acordo com a verdade, elas não aceitam, não são capazes de obedecer e em seu coração pensam: normalmente sou melhor do que ele. Se eu ouvir sua sugestão desta vez, não parecerá que ele é superior a mim? Não, não posso ouvi-lo nessa questão. Eu agirei do meu jeito. Então encontram uma razão e uma desculpa para derrubar o ponto de vista da outra pessoa. Que tipo de caráter é esse quando uma pessoa vê alguém que é melhor do que ela e tenta derrubá-la, espalhando rumores sobre ela ou empregando meios desprezíveis para denegrir e minar a sua reputação, até mesmo pisoteando-a, a fim de proteger o seu próprio lugar na mente das pessoas? Isso não é apenas arrogância e presunção. É o caráter de Satanás. É um caráter malicioso. Que essa pessoa possa atacar e alienar pessoas que são melhores e mais fortes do que ela é insidioso e maligno. E que ela não parará diante de nada para derrubar as pessoas mostra que há muito de um diabo nela. Vivendo segundo o caráter de Satanás, ela é propensa a depreciar as pessoas, a tentar enganá-las, a dificultar as coisas para elas. Isso não é cometer o mal? E vivendo assim, ela ainda pensa que está tudo em ordem com ela, que é uma boa pessoa. Ainda assim, quando vê alguém mais forte do que ela, ela é propensa a causar dificuldades para ele, a pisoteá-lo. Qual é o problema aqui? Pessoas capazes de cometer atos tão malignos não são inescrupulosas e teimosas? Tais pessoas só pensam em seus interesses, só consideram seus sentimentos. Tudo o que querem é alcançar seus desejos, ambições e objetivos. Não se importam com os danos que causam ao trabalho da igreja e preferem sacrificar os interesses da casa de Deus para proteger seu status na mente das pessoas e sua reputação. Essas pessoas não são arrogantes e presunçosas, egoístas e vis? Tais pessoas não são apenas arrogantes e presunçosas,
são também extremamente egoístas e vis. Não estão nem um pouco atentas à vontade de Deus. Será que tais pessoas têm algum temor de Deus? Não têm o menor temor de Deus. É por isso que agem arbitrariamente, fazem o que querem, sem qualquer senso de culpa, sem qualquer receio, sem qualquer apreensão ou preocupação, e sem considerar as consequências. É isso que geralmente fazem e como sempre se comportaram. Qual é a natureza do comportamento de tais pessoas? Falando em termos brandos, tais pessoas são ciumentas demais e têm um desejo intenso demais de obter fama e status pessoal. São enganosas e traiçoeiras demais. Falando em termos mais duros, a essência do problema é que o coração de tais pessoas não é nem um pouco temente a Deus. Elas não temem a Deus, acreditam que são de suma importância e veem cada aspecto de si mesmas como mais alto do que Deus e mais alto do que a verdade. Em seu coração, Deus não é digno de ser mencionado e é insignificante, e Deus não tem qualquer status no coração delas. Aqueles que não têm lugar para Deus em seu coração e que não reverenciam a Deus, podem colocar a verdade em prática? De forma alguma. Então, quando andam normalmente por aí alegres, mantendo-se ocupados e consumindo muita energia, o que estão fazendo? Tais pessoas até alegam ter abandonado tudo para se despenderem por Deus e sofrido bastante. Mas, na verdade, o motivo, o princípio, o objetivo de todas as suas ações é para o bem de seu próprio status e prestígio. É proteger todos os seus interesses. Vocês diriam que esse tipo de pessoa é terrível ou não? Que tipo de pessoa acredita em Deus há muitos anos, mas não tem temor de Deus? Essas pessoas não são arrogantes? Não são Satanás? E quais coisas mais carecem do temor de Deus? Além dos animais, são os perversos e os anticristos, a laia dos diabos e de Satanás. Eles não aceitam a verdade de modo algum. Estão desprovidos do temor de Deus. São capazes de qualquer maldade. São os inimigos de Deus e os inimigos dos seus escolhidos. Amém. Deus expressou isso tão bem, revelando a raiz dos nossos problemas com a inveja. Exatamente. Sem isso, jamais veríamos como é sério esse problema. Uhum. É mesmo. Ler as palavras de Deus era como estar com Ele me julgando face a face. Por meus anos como líder, achava que era melhor do que os outros, mais elevada. Por isso fiquei com inveja e excluía os mais capazes do que eu. Sabia que as irmãs tinham calibre e um fardo em seu dever e obtinham resultados. Isso era bom para o trabalho e para a entrada na vida dos irmãos e irmãs. Mas não considerava nada disso. Só me importava com meu status e fama. Em silêncio, lutava contra elas, procurando erros e descuidos no trabalho, atormentando-as, deixando-as num estado ruim e sem um fardo em seu dever. O trabalho da igreja também foi prejudicado. Correto. Sim. Para manter meu status, eu invejava os mais talentosos e deixei deprimidas as irmãs que faziam trabalho real. Isso interrompeu o trabalho da igreja e prejudicou os interesses da igreja. Eu não tinha humanidade e estava revelando um caráter satânico. Uhum. Satanás não quer ver as pessoas bem, só quer vê-las deprimidas e traindo a Deus. Eu agia como ajudante de Satanás, cometendo o mal e me opondo a Deus. Como líder de igreja, eu deveria considerar a vontade de Deus e cultivar mais pessoas talentosas. Em vez disso, não só deixei de cultivar essas pessoas, mas as invejava e oprimia. Como isso era cumprir um dever?
só cometendo mal e me opondo a Deus. Ah, eu me odiei de verdade. Achei que não era humana e não merecia viver. Um dia, eu me abri com uma irmã e comunguei minha inveja. Ela compartilhou comigo o exemplo da inveja que Saul tinha de Davi. Ela disse: quando Saul viu que Deus usava Davi para vencer guerras e todos os israelitas o apoiavam, ele invejou Davi e o perseguiu para matá-lo. Com isso, ele acabou sendo detestado e rejeitado por Deus. Ouvir isso me deu calafrios. Pensei em meu comportamento recente. Quando vi as duas irmãs obtendo bons resultados, fiquei com inveja delas e as constrangi a cada passo. Isso não era não se dar com as pessoas, era ir contra Deus. Era agir como Saul agiu. Era. Isso me assustou, muito mesmo. E percebi que foi a disciplina oportuna de Deus que me deteve de fazer o mal. Se eu continuasse desse jeito, nem imagino as consequências. Isso é verdade. Sim. Mais tarde, refleti muito. Porque, mesmo sabendo que Deus não gosta de inveja, eu não conseguia deixar de marginalizar os outros. Li uma passagem das palavras de Deus. Deus Todo-Poderoso diz: uma das características mais óbvias da essência de um anticristo é que ele é como um déspota comandando sua ditadura. Ele não ouve ninguém, despreza todos, e independentemente dos pontos fortes das pessoas, ou do que digam e façam, ou dos insights e opiniões que cada uma tenha, elas não prestam atenção. É como se ninguém estivesse qualificado a trabalhar com elas ou a participar em qualquer coisa que façam. Esse é o tipo de caráter de um anticristo. Algumas pessoas dizem que isso é ter uma humanidade pobre. Como poderia ser somente humanidade pobre comum? Isso é inteiramente um caráter satânico. Esse tipo de caráter é extremamente feroz. Por que digo que seu caráter é extremamente feroz? Os anticristos pensam nos interesses da casa de Deus e da igreja como inteiramente seus, como propriedade pessoal que deveria ser administrada completamente por eles, sem a interferência de nenhuma outra pessoa. As únicas coisas em que pensam quando fazem o trabalho da igreja são os próprios interesses, seu status e sua imagem. Não permitem que ninguém prejudique seus interesses. Muito menos permitem que qualquer um que tenha calibre e seja capaz de falar de suas experiências e testemunho ameace seu status e seu prestígio. Quando alguém se distingue com um pouco de trabalho, ou quando alguém é capaz de falar de experiências e testemunho verdadeiros a fim de beneficiar, edificar e apoiar os escolhidos, e ganha grandes elogios de todos, inveja e ódio crescem no coração dos anticristos. Eles tentam aliená-lo e miná-lo. E sob circunstância nenhuma, permitem que tais pessoas façam qualquer trabalho, a fim de impedi-los de ameaçar seu status. Os anticristos pensam: de forma alguma aturarei isso. Você quer ter um papel dentro do meu domínio? Quer competir comigo? Isso é impossível. Nem pense nisso. Você é mais capaz do que eu, mais articulado do que eu, mais educado do que eu e mais popular do que eu. Você quer que eu trabalhe com você? O que eu faria se você roubasse os meus holofotes? Eles estão considerando os interesses da casa de Deus? Não. Eles estão pensando em quê? Eles só pensam em como se agarrar ao status. Embora saibam que são incapazes de fazer trabalho real, eles não nutrem nem promovem pessoas de bom calibre que buscam a verdade. As únicas que eles promovem são as pessoas que os bajulam, pessoas que são aptas em idolatrar os outros, que os elogiam e admiram,
no coração. Pessoas que têm todo um jeitinho, que não têm entendimento da verdade e são incapazes de diferenciação. Amém. Deus expõe os anticristos como pessoas que não consideram o trabalho e que querem o poder. Eles submetem a igreja ao seu controle e não permitem que outro se envolva. Eles excluem e oprimem qualquer um que ameace o seu status. E trabalham para encobrir as qualidades e as vantagens dos outros. Sim. Eu estava agindo igual a um anticristo. Para afirmar o meu status, eu queria o monopólio do poder e a última palavra na igreja. Defendendo que só pode existir um macho alfa e eu reino soberano, ninguém ia me ultrapassar. Tratei aquelas irmãs como competidoras, aproveitando cada chance para atacá-las, deleitando-me com os erros delas. Eu tinha um caráter tão cruel e estava na senda de um anticristo. Verdade. Não resolver a inveja é muito perigoso. Os anticristos expulsos pela igreja só corriam atrás de status, certo? Eles lutavam por fama e ganho, cometendo o mal acabando expostos e expulsos. Correto. Se eu não me arrependesse e nem mudasse, eu não acabaria igual? Àquela altura, vi que sem a disciplina de Deus e sem o julgamento e revelações, eu nunca veria como era séria a natureza das minhas ações. Sim. Por um tempo, senti remorso e culpa e realmente me odiei. Eu me arrependi por não valorizar a chance de cumprir meu dever e me senti em dívida com Deus. Com certeza. Li mais algumas das palavras de Deus. Posso ler? Claro. Aqui. Ser um líder de igreja não é só aprender a usar a verdade para resolver problemas, mas também descobrir e cultivar pessoas de talento, as quais não devem de forma alguma invejar nem reprimir. Praticar assim é benéfico para o trabalho da igreja. Se puder cultivar buscadores da verdade para que cooperem bem com você no trabalho e, no fim, todos tiverem testemunhos, então você será um líder qualificado. Se você se torna capaz de agir sempre de acordo com os princípios, você está sendo leal. Importe-se de verdade com a vontade de Deus e tratará os outros de forma justa. Se recomendar uma pessoa boa e permitir que ela treine e cumpra um dever, acrescentando uma pessoa de talento à casa de Deus, seu trabalho não ficará mais fácil? Você não terá vivido a altura de sua lealdade nesse dever? Isso é uma boa ação diante de Deus. É o mínimo de consciência e senso que alguém que é um líder deveria ter. Amém. Amém. As palavras de Deus me mostraram que líderes devem descobrir e treinar pessoas talentosas. Oprimi-las e invejá-las por causa de interesses próprios causam repulsa a Deus. Sim. Pensando no remorso em relação à minha cooperação com as irmãs, resolvi que não importava com quem trabalhasse no futuro, eu colocaria primeiro os interesses da igreja e recomendaria os talentosos, cumprindo minha responsabilidade em meu dever. Numa reunião posterior, revelei e dissequei minha corrupção para os outros. E lembrei-me sempre de que, quando trabalhasse com os outros, não faria nada que interferisse no trabalho da igreja. Depois, minha saúde melhorou e comecei a produzir vídeos na igreja. Graças a Deus. Graças a Deus. Não demorou e a igreja arranjou que eu treinasse outra irmã. Ela tinha calibre bom e aprendia rapidamente. Eu pensei, se ela ficar boa nisso, será que toma o meu lugar? A líder vai me menosprezar se vir que não aprendo tão rápido quanto ela? Pensando nisso, não quis me empenhar no treinamento dela. Então vi que eu não estava no estado certo. E corri para orar, pedindo que Deus me vigiasse. Lembrei-me de algo que Deus disse.
Você deve considerar os interesses da casa de Deus, considerar a vontade de Deus e o trabalho da igreja, e colocar essas coisas acima de tudo. Depois disso, pode pensar sobre o seu status, ou sobre como os outros o veem. Sim. Sim. Ao pensar assim, renunciei ao meu raciocínio incorreto e me dediquei a treiná-la. E logo ela conseguiu cumprir seu dever sozinha. Graças a Deus. Trabalhando juntas, a eficiência do dever também melhorou. Experimentei, pessoalmente, que a cooperação harmoniosa traz liberdade e paz profundas. Traz também as bênçãos de Deus. Amém. Graças a Deus. Essa mudança em mim foi totalmente alcançada pelas palavras de Deus. Sim. Graças a Deus. Graças a Deus.